mais uma vez, ninguém vai segurar. Ele chegou pra ficar, é o nosso voto decidido. Cássio! A gente vota em quem tem força em Brasília. Paraíba precisa de Cássio senador, pra trabalhar e fazer mais bonito, trazer os benefícios que a gente sonhou. Por isso eu visto a sua camisa. A Paraíba precisa, nossa vitória chegou. Tem 4, 5, 6, oi, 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 oi. Fala, é a deputada Iraí Lucena do PNDB, Adilio para Ricardo, é? Sim.